Tamo de volta com Chrono Cross. Agora, nesse vídeo aqui vai ser muito foda, porque a gente vai fazer a primeira parte do Forte Dragão. Eu vou dividir ela em duas partes, beleza? Pra não ficar muito confuso. E, cara, vai ser muito foda. Muito, muito mesmo. Não sei nem o que falar, cara. Chegamos praticamente na. Tipo, um terço do jogo. Eu divido o jogo assim: Forte Dragonia, Lynx, depois CD2. São três partes pra mim. O jogo é bem grande. Então. Vamos que vamos, né? A gente tem muita coisa pelo caminho. Se vocês. Ah, galera, pra você. Aquela parada de ir lá no Outer Dragon pegar a parada de congelar a lava e tudo. Aquilo lá é opcional, beleza? Uma side quest, só pra garantir. Só pra confirmar pra vocês também. Então, tipo, mas é aconselhável vocês fazerem, porque vocês ganham nível de estrela. E ganhando nível de estrela, a gente ganha status e tals. E nisso a gente chega mais perto de aumentar o nível do elemento. Tipo, a gente ganha o level 6 mais cedo. Chegando nas 16 estrelas. É difícil explicar, mas vocês façam aquilo lá, beleza? Se caso vocês não fizerem, aqui vai ter um inimigo pra gente derrotar guardando essa parte, mas nada demais, vamos que vamos. A gente precisa ser rápido, beleza? Porque nesse vídeo aqui, porque eu quero terminar rápido agora o detonado, então eu vou tentar gravar o mais rápido possível, beleza? Apesar de ter muita coisa pro caminho ainda. Mas we can do it. Forte Dragonia é o mesmo Forte Dragonia de sempre, beleza? Que vocês viram no começo do jogo, porém essa primeira parte dele é tipo no andar em cima, se não me engano, ou embaixo, não lembro. E aquela parte que a gente joga no começo do jogo, a segunda parte dele, que é onde eu vou dividir a segunda parte de Force Dragon. Essa primeira aqui vai ser outra coisa que a gente vai fazer. Vão ser quatro puzzles, digamos assim. Mas nesse aqui na direita, a gente começa por aqui. São quatro portas, cada uma porta a gente tem um pilar pra gente ativar. Depois que a gente ativa esses quatro pilares, a gente ativa um elevador principal pra gente levar a gente pra próxima parte. Então, primeiro, é importante vocês começarem pela essa parte aqui, beleza? Não comecem em outra porta. Vou mostrar pra vocês por quê. Vocês entram nessa porta aqui. Essa passagem vai ter uma estátua aqui. E de acordo com. A gente aperta nela, de acordo com a direção que a gente escolher, ela vai virar pra um lado. A plataforma que a gente estava rodar pro lado que a gente escolher e vai sumir, a gente vai cair num buraco. Esse buraco vai levar a gente para um lugar diferente lá embaixo. Então, se vocês quiserem pegar logo o desativar o pilar, escolham sul. Como a estátua tá virada pro norte, tá vendo? Tá virada para cá, o sul é atrás dela, é o rabo, então é para lá. Então, é mais ou menos se a estátua tiver virado em outra posição para você, é só vocês escolherem aquele lado ali que eu caí, beleza? Varia com a posição da estátua. Ela pode estar virada para cima, a gente precisa escolher pro leste e tal, enfim. Vamos sem mais delongas, vamos ativar isso aqui. Beleza, primeiro pilar tá desativado. São seis que a gente tem que desativar. Nessa primeira parte do Forte Dragona são quatro, e na segunda são mais dois, beleza? But first things first, né? Ok, temos três baús, se não me engano. É, quatro baús. Oh shit, pra gente pegar nessa parte ainda. Então a gente precisa descer por aqui pra voltar, né? A gente vai sair aqui embaixo. Nisso vai ter que subir essa escadinha tudo de novo. Isso é muita trollagem do jogo, né? Podia ir um pouco mais rápido, mas não. E agora a gente precisa escolher certinho a posição pra cair, pra pegar os baús. Porque se a gente ficar caindo errado, é um saco. Então. Agora ela tá virada pra lá, então o sul seria na mesma posição que a gente tá ligado? É o lado oposto. É meio difícil, mas é só manjar de direção, né? Sul, né? Lorde, Neste, Leste, Oeste, pô. Ok. Acho que pra pegar os baús a gente tem que ir pro Oeste. Eu acho que é esse aqui, velho. Eu acho que é. Não sei, não lembro se Leste em inglês é Oeste ou East. Ou é Oeste. Oeste é Oeste. Nossa! Eu vou de East. Isso, a gente tem que ir pra direita agora, né? A gente tem que vir nesse buraco aqui pra pegar os baús. Que estranho, oeste em inglês tem que ser o east, não east. Mas ok, né? Eu não sei se eu tô confundindo leste pra esquerda ou pra direita, mas enfim, né? Foda-se. Flame Charm. Temos aqui Trap Vulcano. A gente não vai poder pegar o vulcano agora, mas. Bom, a gente já tem de qualquer jeito. Magma Burst. Vai ser útil contra um boss aí. E o Fire Pillar também. Então eu vou só botar o Magma Burst no Serge.
Tem o Meteor Shore, Revive mais 4. Eu vou pôr na Kid. Earthquake. Ela já tem um Magma Brush. Eu quero só dois Magma Brush. Quem não tem? Ah, beleza, o Glen não tem. Beleza. Ok. Vamos sair daqui. Não tem mais nada pra fazer. Aquele. Realmente só tem inimigo se a gente cair nas direções erradas e tal. Enfim, deixem pra lá. Beleza, vamos voltar para a sala principal. A gente vai. Falta três portas pra gente escolher. A gente vai ter dois boss fights nesse vídeo, hein? Vai ser um pouco Freud's. Ok, first things first. Deixa eu só ver se é essa porta aqui mesmo. Ok. Ah, não, porra, não lembro. Ah, eu acho que é pra direita mesmo. Deixa eu só conferir. Porque essas duas portas de cima. Ela leva para um boss, mas a gente tem que escolher o boss certo primeiro. Porque se a gente matar esse boss que eu estou falando agora, primeiro a gente vai ganhar o nível estrelinha nível 16. Beleza, e nisso vou aumentar, vai fazer o Glen ficar com um elemento nível 6 já. Ou seja, vou aumentar um nível aqui. Vai ganhar mais um nível de elemento. Isso é muito bom. Porque a gente vai poder equipar a Trap Iceberg. Beleza, que ela é level 6. Vocês não conseguem equipar as traps em outro nível, só naquele específico que tá pedindo ali embaixo. Então, tendo o Element Level 6, a gente consegue pegar esse iceberg na próxima boss fight. Eu vou mostrar pra vocês. Eu só fazer o que eu tô fazendo que vocês vão se dar bem. Vamos que vamos. Nessa parte, eu já joguei ela, eu tava treinando, mas sem querer. O que eu fiz sem querer foi ter pego os baús. Beleza, não era pra me ter pego os baús nessa parte. Ou os baús, não, um baú. O único baú que eu peguei foi o Aero Blaster. Vou mostrar pra vocês onde ele tá fechado. Eu quero esquivar esse exódio aqui, né? Aí. Mas não é nada demais, não. Vou até mostrar pra vocês onde que ele tá. O Aero Blaster é um elemento verde. Muito bom, cara. Ele é tipo rápido, sim, é bem forte. É um dos elementos verdes mais úteis que tem. Inclusive, eu até deixei ele na Kid, não sei se vocês viram. Aqui, ó. Aqui, ó. Aero Blaster, esse elemento aqui. É uma boa vocês pegarem. Vou mostrar pra vocês onde que ele tá. Ou pelo menos tentar. Por causa que isso aqui é um labirinto do caralho. Mas eu gosto dessa parte. Forte Dragão é a minha parte favorita do jogo. Caralho, esse bicho que some. Ih, eu odeio esse bicho, cara. Não, some, please. Yeah. Não! Vamos lutar com ele, né? Primeira luta do vídeo. Pra gente fazer cortezinho de uma vez. Ok. É, esses bichos aqui são elemento nível amarelo. Yeah. It's gonna be useful. O Aero Blaster aqui vai ser muito útil, cara. Então, Aero Blaster e os elementos do Gleam verde, né? Porém, tem uma coisa. Esses inimigos são muito fortes. Esse e um morceguinho que vai aparecer daqui a pouco. Então, é preciso que vocês derrotem ele bem rápido. Eles bem rápido, cara. Que vai ser bem difícil vocês enrolarem na luta. Não sei se vocês repararam também que com 15 estrelinhas a gente liberou a segunda single tech dos personagens, né? Que no CR liberou o Luminaire e na Kid liberou o Redpin. Beleza? Luminaire e Redpin ambos pegam em todos os inimigos. Então são os melhores elementos que a gente pode ter agora. Eles são bem fortes, cara. E o Glen não liberou nada ainda, infelizmente, chateado, né? Eu só tenho um Dash Gash. Mas, beleza, né? Antídote. Ok, não é aqui que tá o Aero Blaster! The fuck? Eu jurava que era por aqui. Mas é bom que a gente pega os itens que eu não peguei, né? Eu guardei justamente pra isso. Deixa eu ver aqui, já vim por aqui. Ok, não, por aqui. Exódia! Muito igual, cara. Muito igual, cara. Ai, ai. Ok. É ali pra baixo, porque essa escadinha aqui a gente só aperta depois, então ela não fica aqui. Beleza? A gente tem que abrir ela. Abrir e ativar ela, literalmente. Né? Exódia, não. Ah. Vamos lutar, né? Tadadá.
Cara, os exóides têm uma defesa muito alta, cara. Defesa física do caralho, tá ligado? Então, esses elementos que a gente ganhou, os Luminaire, o Luminaire e tal, os Red Pin, vai ser bem, bem útil na luta contra esses bichos. Red Pin. Earthquake aqui não vai ser muito bom, não, beleza? Eu peguei só pra mostrar pra vocês, porque aqui a maioria dos inimigos são elementos amarelos, ok? Então. Elemento amarelo contra elemento amarelo é nada demais, cara. Então, Dash Gash aqui deve resolver. Nossa, 33. Eu sempre esqueço que Dash Gash ou Dash Slash é dano físico, não é dano mágico. Então, ali realmente não ia arrancar nada. Vou fazer o quê, né? Vou tentar ir no turbo aqui um pouco, vai um pouco mais rápido. Vocês concordaram há muito tempo atrás que eu poderia usar turbo de vez em quando. Vai um pouco rápido, né? Eu só quero esquivar esse bicho. Não, não, para de rolar. Não. Ah, ok. Acho que é por aqui o Aeroblaster, cara. Não, tem um baú ali. Caralho, cadê o Aeroblaster? Por que que eu fui? Não, de novo. Aí, galera, não sei se vocês lembram, o Luminaire também a gente pega no Chrono Trigger. Quem lembra, levanta a mão. Yeah. É a magia mais forte do Chrono, né? A bomba luz também. Pode, nas traduções BR. É muito, cara, é melhor magia do Chrono, ela é muito foda no Chrono Trigger. Aqui também, Luminaire esculacha, cara. Luminaire é o poder. Deus, agora tem que estar por aqui o Aeroblaster. É por aqui, né? Não tem outro caminho. Quando a gente sair naquele botão azul, sair perto daquele botão azul, vocês sabem que vocês estão no caminho certo. Aqui, here we go. Aeroblaster fica nesse baú aqui que já tá aberto. Tá aberto não, né? Sumiu. Achei que ele ficava aberto, mas enfim, tem um baú aqui com Aeroblaster. A partir de agora eu vou começar a usar, né? Que é como se eu tivesse pego agora. Aí eu tava treinando e sem querer eu peguei o baú, tá ligado? Mas enfim. Oh, shit. Shit, shit. Exódia! Ok. É, esses Exódia aí, o forte dele só é a defesa, né? Eu voltei? Não. O forte dele realmente é a defesa. A Magical Defense dele não é nada obsceno. Mas por que que tinha que ter luta agora quando eu tô explicando? Fuck! E aí, então, como eu tava falando, a Magical Defense dos Exodes não é nada de obsceno. Beleza, então podem ficar sucos. Beleza, here we go. Aqui tá o botãozinho, a gente ativa essa escada, então a gente não precisa dar a volta se a gente precisar voltar aqui de novo, ok? É pretty simple. Ok, here we go. A gente vai chegar na sala do pilar, que é onde a gente precisa ativar. E nisso, nessa sala aqui, vai ter um boss guardando a sala, beleza? Então, ele é um boss do tipo amarelo, mas vocês amarelo e é preciso entrar na luta para me lembrar. É o Terreitor, beleza? Ele parece muito forte, mas não é nada demais, fica em sucs, beleza? Então, se vocês tiverem com os elementos distribuídos certinho e com e com equipes atuais máximo possível, vai ser bastante simples, né? Não é nada demais não, beleza? Fiquem sucos. Mas a gente precisa enfrentar o Terreitor primeiro, porque o Taurusoid, by the way, eu confundi o mestre, eu falei que era Terreitor, é Taurusoid. Why Taurusoid? Não sei. É, o elemento dele é verde, né? Vocês vão acabar achando que, como o elemento dele é verde, se a gente usar elementos amarelos nessa luta, seria uma boa. Só que eu vou mostrar pra vocês por que que vocês estão errados. Se eu achar alguém com elemento amarelo pra usar, né? Eu primeiro vou carregar todo o nível com eles. Body Press. Yeah. O dano físico dele é muito alto. Muito alto. Mas a defesa não é tanto. Mas a única coisa que vocês precisam realmente ficar ligados é nisso que eu vou fazer, ó. Vou usar o Earthquake. Excelente exemplo pra me fazer aqui. Earthquake. Vocês vão falar, caralho, Earthquake num inimigo com innate verde vai arrancar muito, cara. Vai ser muito bom. E é, pode ser, por um lado. Porém, assim que vocês usarem elementos do tipo amarelo nele, olha o que que ele faz. Heal Wall. Ele se cura. Então, ali o dano que eu dei basicamente foi 30, porque com o Earthquake arrancou 100, ele curou 70, basicamente dei 30 de dano. Então, é isso. Toda vez que vocês forem usar elementos do tipo amarelo contra ele, ele vai simplesmente usar Heal All. Então, não vai compensar de forma alguma vocês fazerem isso.
então eu vou deixar quieto. O que eu vou fazer aqui agora é usar... Ah, é, vamos de Magma Burst, que eu quero resetar os elementos pra mim usar Eagle Eye no Serge. Ela não, não vai arrancar tanto, mas ok. Não vou no Serge. Sérgio! Uou. Bela defesa física, hein? Viadinho. Backdrop. Isso pode doer. Isso pode doer. É susto, cara. Enfim. Deixa eu gastar o Luminaire. Luminaire aqui vai ser bem estrondosamente, cara. Isso vai doer no cara. Ah! Uou! 66, cara. Nossa, 66 muito. Ok. Deixa eu usar o Red Pin. Acho que vocês não viram o Red Pin ainda, então. Let's go! Yeah, 127. É, a Cade não tem tanta magic quanto o Serge, mas. Ok, preciso curar o Serge agora. Oh shit! Nice evade. Ah, não foi no Serge, graças a Deus. É, não vai arrancar nada quase no Glenn. Então arrancaria mais em outros personagens, provavelmente. Porque o Glenn é elemento verde, então. Caralho, se você tem um nele, um. Serge. Ok, agora ele deve estar bem. Eu vou usar Eagle Eye aqui. Realmente, esse bicho, esses bosses dessa dungeon são realmente um pouco demorados pra matar. Mas não é nada demais, assim. Apesar do Eagle Eye e Strength Tail nessa luta não ser muito útil, porque a defesa física dele é grande, cara. Então, vai ficar arrancando nessa faixa, 30 a 40. Eu quero mesmo é usar a magia. Mas, enfim. Ice Splash! Lembre-se, hein, galera. Venham nesse boss primeiro. Shit, eu apertei alguma coisa que travou aqui. Mas beleza. Já era pra ele tá panguando, hein? Tá bem durão esse cara hoje. Não gosto de você sendo durão assim. Era pra você tá morrendo, Taurusoid. Terrator é um inimigo, cara. Eu acho que, se não me engano, é da Final Dungeon do Chrono Cross. Eu confundi brutalmente. Agora você acerta, né, vagabundo? Agora você acerta. Meteor Shower. O Glint, se não me engano, é o que tem menos magia dos nossos três, cara. Acho que, se não me engano, a Kid tem menos ou o Glenn. Eu vou até conferir. O sul da magia que eu uso com o Glenn não arranca quase nada. É isso. Yeah, se fosse um Meteor Shower dado pelo Sérgio ou pela Kid, provavelmente seria bem mais útil. Eu vou só bater aqui. Vou usar o Aero Blaster pra vocês verem. Acho que vocês não viram ainda, né? Se eu conseguir carregar, né? Faltando um ainda. Pisão. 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 Ah, ok. acho que eu vou usar Recover All aqui, vai. Why not? Uou. Ok, agora ele deve morrer. Meteor Shower, por favor, dê conta dele! É importante também vocês sempre quebrarem o Field Effect, nunca deixar ficar verde. Nunca deixarem ficar no total atributo do mestre, sacas? Olha um Meteor Shower dado pelo Serge, que diferença dado pelo Glenn, tá ligado? Acho que já foi. Beleza. Nem usei o Aero Blast, mas... foi pro saco. Enfim, se um mestre é do Innate preto, nunca deixe um Field Effect ficar todo preto, beleza? Isso ajuda o mestre, saca? Claro, ajuda nossos elementos também, mas não é bom vocês deixarem isso acontecer, ok? Uou, mas 14 de HP, cara, isso é muita coisa. Enfim, ganhamos a 16ª estrela. Como sempre eu falo pra vocês, toda vez que a gente mata um boss, a gente ganha uma estrela, né? Então vamos desativar esse portal, esse cristal. And see what happens, and ver o que vai acontecer.
Mais um ativado, ó. Ativado, desativado. I don't know. Meteu o pé daqui agora. Ah, vamos fazer o que. O que seria. O que que é pra gente fazer mesmo, né? Só porque a gente veio aqui matar o Tarusoid primeiro. Claro que enfrentar outro boss lá. E esse aqui, a ordem não faz diferença. Só que, se a gente enfrentar o Tarusoid, igual eu falei, a gente libera o elemento 6 do Green. Do Green. Do Glen mais cedo. Aqui, ó. Mais cedo que todo mundo. Beleza? Vocês podem ver que só o Glen tem isso. A Kid e o Serge ainda não tem. Então por isso que também, eu acho que, se não me engano, só... Tem que conferir depois, se não me engano, eu não lembro se outros personagens que a gente tem um teleporter lá liberou já o level 6. Se não me engano mesmo, só o Glen, cara. Então por isso que é bom a gente pegar o Glen primeiro, porque escolhendo o caminho de não salvar a Kid no começo é o melhor caminho que tem, beleza? É o que eu aconselho pra vocês. Eu vou até vir aqui no teleporter. Mas, ah, eu não consigo, vai dar meu trabalho ver isso. Mas enfim, vamos fazer o que a gente tem que fazer. Botar o Trap Deluge no... Deluge não, Iceberg, by the way. Aqui no Glen. Então vai ficar lá na frente. Então se vocês não têm ainda, vão comprar em Marbule. Beleza, lá vende todos os traps. Então é bom a gente ter guardado, sempre ter guardado os traps elementos. Então comprem sempre que possível. Agora a gente vai para as duas últimas portas que faltam, beleza? Mas, porém, eu vou terminar o vídeo por aqui. Eu quero deixar bem divididozinho o Forte Dragonia, beleza? Eu queria fazer em duas partes, mas eu acho que é bem grande essa dungeon. Então vai ser máximo 3 ou 4. Mas é bom que fica dividido, bem bonitinho. Porque esse Forte Dragonia deve durar uma hora, mais ou menos. Então, cada vídeo de 20 minutos, em média, deve ser de bom tamanho pra gente. Então é isso, beijo pra vocês, galera.